nos toca morrer um sócio dos documentos. Então, entra para ali, marcamos um minuto de silêncio em honra da pessoa que está no Alberto. Bom, é um sócio chamado Alberto Candeias, que merece pela comunidade. Então vai lá, você tem um cravo. Ele é que tem que carne, não sou eu. E tu também. Quando morre alguém considerado, a aldeia não é muito. Portanto, marcamos um minuto de silêncio, de concentração e é o mais respeitável. A bandeira de frente. Então vejam lá, a melhor maneira de trocarmos para ali. Eu quero, para a praça para fora. Eu quero dois. Bonitos. Olha, vocês também. Eu quero. Olha, espera aí. Vamos buscar um coisinho. Mana, já tenho mais que um creme, se tu não quiser. Sim, sim. Este é do meu cunhado. Obrigado. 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 Obrigado.